Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo nesse canal automotivo de apresentação de carros. Hoje estou aqui na concessionária Volkswagen Vecol da cidade de Botucatu e apresentar o novo Volkswagen Polo na versão Track 1.0 aspirado 2024. Na primeira quinzena do mês de abril de 2024 foram vendidas 6.227 unidades do Volkswagen Polo. O Hyundai HB20 foram vendidas 5.340 unidades, ficando em segundo lugar. Em terceiro lugar, o Chevrolet Onix, com 4.450 unidades. Ou seja, o Volkswagen Polo está sendo bem aceito hoje no mercado brasileiro. Vou estar apresentando todos os detalhes a qual entrega no Volkswagen Polo na versão Track 1.0 aspirado 2024. O conjunto óptico, lâmpadas halógena, farol único projetor, cromado na parte superior, máscara negra na sua moldura, indicador de seta integrado ao farol, grade em preto fosco com logo da Volkswagen ao centro. Em relação ao vão livre ao solo, são 16,6 centímetros. O seu comprimento de 4,7, entre eixo de 2,50 e 6, tanque de combustível, capacidade de 52 litros. Capa do retrovisor em preto fosco com indicador de seta, espelhos são manuais, maçaneta preto fosco, coluna B em preto fosco, lanterna, sua moldura em máscara negra, lanterna com lâmpada halógena, logo da Volkswagen ao centro, versão Track, um adesivo, limpador do vidro traseiro com desembaçador, brake light, antena de teto. Na versão Track não há sensor de estacionamento traseiro e nem câmera de ré. R no vidro 2024, esse hatch ele tem o seu peso de 1.054 kg. Vem presente umas rodas de ferro, de aro 15, perfil 18565 com calota escurecida, presente com 4 parafusos, freios ABS com EBD, freio disco ventilado na dianteira, tambor na traseira, suspensão dianteira independente MacPherson e traseiro eixo de torção. Vamos conhecer agora o que entrega debaixo desse capô. Esse é o motor MPI de alimentação e injeção multiponto, 3 cilindros e linha, comando de válvula duplo no cabeçote, acionamento do comando correia dentada. Motor 1.0 aspirado que gera 84 cavalos de potência com torque de 10,3 kgfm. Seu 0 a 100 13,4 segundos e atinge uma velocidade final 169 km por hora. Atrelado com uma transmissão manual de 5 velocidades acoplado com embreagem monodisco a seco. Não vem com manta acústica e a vareta. Porém, no Volkswagen Polo, ele traz para travamento do capô duas travas. Isso é muito importante no item de segurança. Consumo perimétrico, categoria A, no geral B, emissões de poluente B. Em cidade, no etanol fazendo 9,4, na gasolina 13,7. Na estrada, no etanol 10,8 e na gasolina 15,2. Para um carro com uma configuração hatch, que tem o seu peso de 1.054 kg, está dentro da média o seu consumo pelo Inmetro. Então, um carro excelente para aqueles que vão utilizar para aplicativo e para o dia a dia o Volkswagen Polo. Vamos conhecer o seu porta-malas. Há um bom espaço para um hatch, são 300 litros de capacidade, banco traseiro é rebatível com sistema top tether, não há lata aparente, com bom acabamento internamente. O step é roda de ferro, de aro 15, 18560 seu perfil, então se caso você precisar substituir, você continua a sua viagem tranquilamente. Bom acabamento, tampão, revestimento em tecido e há um pequeno acabamento em plástico internamente da tampa do porta-malas, já vem com um triângulo presente e os demais são lata aparente. Acabamento da porta traseira todo em plástico, seu material, maçaneta um preto brilhante, apoio de braço em plástico, puxador em plástico, vidros traseiros são na manivelas manuais.
Há um porta-copo, saída do alto-falante, o banco seu revestimento todo em tecido, com três encostos de cabeça, cinto de três pontos com Isofix, teto na cor clara, não há alça de segurança para a entrada ao veículo e nem luz de cortesia para os ocupantes do banco traseiro. São 2,56 de entre-eixo. O banco do motorista já está regulado para mim lá na frente. Vou estar entrando aqui. Atrás eu tenho 1,80 m. E esse é o conforto que eu fico a bordo do Volkswagen Polo na versão Track 1.0 2024. O túnel é um pouco elevado para o terceiro ocupante, mas ainda consegue fazer uma viagem tranquilamente. Não há conveniência nem do lado do motorista, nem do lado do passageiro. Um porta-objeto para os ocupantes aqui do banco traseiro. O acabamento da porta dianteira remete à traseira, todo em plástico. Há um baixo relevo numa cor clara aqui nas laterais. Apoio de braço em plástico. Comando dos vidros elétricos somente na dianteira. Travamento, destravamento das portas. Maçaneta em preto brilhante. Porta-copo, porta-objeto, saída do alto-falante. Banco do motorista, seu revestimento todo em tecido, com regulagem em altura e regulagem de lombar. Seletor do acendimento manual dos faróis. Coluna de direção com ajuste em altura e profundidade. Os comandos de fácil acesso no volante. O volante não há revestimento em couro. Acabamento do seu tablier todo em plástico. Painel de instrumento em plástico. Estou com a chave reserva. Vou estar inserindo na ignição. Volkswagen Polo Track 1.0 2024 em funcionamento. Seu cluster analógico. RPM analógico ao centro computador de bordo, do lado direito, odômetro analógico. Multimídia com espelhamento com Apple CarPlay e Android Auto, botões físico de volume, mudando a estação, fluxo da saída de ar, botões físico do ar-condicionado de uma zona, porta-objeto, duas entradas USB do tipo C, porta-cartão, câmbio manual de 5 velocidades acoplado com embreagem monodisco a seco, tomada 12 volts, dois porta-copos, outro porta-objeto e outro porta-objeto para os ocupantes do banco traseiro. Freio de mão manual com a ponteira em preto brilhante, o seu tablier todo em plástico, o seu acabamento. Esse carro entrega assistente de partida em rampa, quarterback, sendo dois frontais e dois laterais, porta-luva, para-sol, com espelho, porém não há luz de cortesia. Para fone com lâmpada halógena. Retrovisor interno, ele é simples, não é fotocromático. E para-sol do lado do motorista, comporta documentos. Direção elétrica, macio ao dirigir. E o volante emborrachado. E aí, o que vocês acharam do Volkswagen Polo na versão Track 1.0 2024? Hoje está sendo o carro mais vendido na quinzena do mês de abril de 2024. Você compraria esse carro? Ele está a partir de R$89 mil. E se você for novo nesse canal, por gentileza, já se inscreva, deixa seu like, seu comentário, compartilhe o máximo. Eu vou ficando por aqui e aguardo todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. Valeu e fui!